Muitas e muitos, sejam bem-vindos ao meu canal. Aproveita, vai ali, ó, do seu ladinho, faz a inscrição no meu canal e desse outro lado, você vai lá no sinalzinho e dá um clique lá, porque todas as minhas atualizações, os vídeos novos, do que eu vou estar comentando, você já vai receber uma notificação. Então eu passo aí o crédito desse vídeo aí para o FKZ, para o Cassi que vem operando o áudio, e nós vamos falar hoje sobre um problema que eu encontrei na minha scooter, PCX. Por que PCX? Eu não estou aqui para defender marca, modelo, nem nada. Eu acho que você tem que ir em cima da scooter, você tem que andar com a scooter que você gosta. E eu me adequei tanto no preço, quanto na minha mobilidade para o meu dia a dia, e eu optei pela PCX. Só que logo que eu peguei a PCX, eu cheguei em casa, e na hora que eu fazia as manobras com a PCX, ela me fazia um barulho muito forte aqui nessa área. Então eu pensei comigo, pô, não vou ficar desmotivado pela PCX, então eu vou solucionar para vocês que de repente tem a PCX e também está encontrando esse problema, não precisa nem levar na concessionária, você mesmo resolve com uma solução caseira, tá ok? Então eu vou mostrar para vocês que barulho é esse que faz na PCX. Então pessoal, aqui ó, dá para perceber que num pequeno movimento existe um barulho muito forte aqui e nós detectamos que são essas partes aqui de borracha que vão pegando nessa parte plástica e vai emitindo esse barulho forte, ó. Então vocês imaginam, esse barulho aqui, no calor ele aumenta. Então, vou mostrar para vocês agora uma solução muito simples, muito fácil e rápido para resolver isso daí e tirar esse barulho que tanto incomoda na PCX 0 km, ok? Vamos lá. Muitas e muitos. Veja que solução simples. Uma tesoura qualquer, você consiga, né, cortar. E esse adesivo, ó, é um adesivo que você encontra em casas com artefatos de borracha, R$ 1,99, tá vendo? Aqui é a parte adesiva, aqui é a parte de camurça, né? Ele parece um tecido. Essa vai ser a solução desse barulho insuportável, principalmente a moto que você acaba de pegar 0 km, né? Não podemos deixar assim. Então vamos lá, solução? Tá aqui já medida, né? A fita. Então eu vou tirar aqui o adesivo. Tirei o adesivo, colante. Afasto aqui os cabos, porque são eles que estão fazendo barulho nessa parte plástica. Venho aqui com o adesivo, já medido. Tento colocar eles aqui o mais baixo possível. Você vai ter uma certa dificuldade, porque como ele vai colando, mas aí você vai moldando aqui até chegar no local certinho. E aí você vem colando ele, alinhando. Pronto, ó lá. Acerta aqui, acerta ali. Colou. Tá na cor preta, né? Para que não tenha uma sobressalência assim de cor, né? O painel continuar. Não vai atrapalhar em nada, ou seja, só vai solucionar o problema. E aí você vem aqui, ó, pronto, tá colado, vamos ver. Parou o barulho. Viu? Uma solução simples para não desmotivar você que acaba de pegar a sua PCX. E lembrando, não interessa se você tem PCX, se você tem NMAX, qual seja a sua scooter. Esse canal ele é exclusivo para você que tem scooter de solucionar problemas com simples medidas, ok? Então, sejam bem-vindos. Não esqueçam, se inscreve no canal, vai na campainha para sempre receber alguma notificação minha. E agradeço aí a atenção de vocês e até o próximo vídeo. Um abraço, muitas e muitos. Até mais. Fui.